As eleições indiretas para a escolha do prefeito do município de Rolim de Moura já têm data marcada. No dia 23 de julho será a grande eleição. Os candidatos são Lauro Lopes, do PRB, e Aldo Júlio, do MDB. A escolha será realizada dentre os vereadores da Câmara Municipal. As eleições encerraram ontem as inscrições, né, que foram às 13h30 da data de ontem, dia 13. Acontecerá no dia 23, às 11 horas da manhã. Os candidatos ficou o prefeito interino, que ali já está, o Lauro Lopes, com o seu vice, né, indicado por ele, o seu vice é professor Juscelino. O vereador Aldo Júlio, com seu vice, que é o Walter da Obra, até 31 de dezembro. Não será mais interino, será o prefeito atual. Será o prefeito eleito pelos 9 vereadores. Interino está até a data do dia 23, dia da eleição. Podem estar acompanhando, né, na data do dia 23, tanto pelas redes sociais como diretamente aqui no plenário da Câmara de Vereadores, né, onde será voto aberto, o voto dos 9 vereadores, a qual irá escolher o prefeito que vai comandar o nosso município até 31 de 12 desse ano, né, de 2020.